Pamela e Priscila. Gente, aqui é Pamela, da dupla Pamela e Priscila. Estamos aqui para falar da fase que foi mais difícil pra gente, da fase que a gente mais gostou de passar e da música que escolhemos pro vídeo de hoje. A fase que foi mais difícil pra gente foi a fase passada, do vídeo passado, da semana passada, que foi a fase da gente escolher a música que mais gostávamos, a primeira oportunidade nossa de escolher a música, porém estava sem voz, porém estava rouca. Mas mesmo assim escolhemos uma música baixa que deu pra gente conseguir gravar. Você me leva ao deserto pra falar, amor. Me deixa passar pelo vale pra mostrar que está comigo. Me põe no meio da tempestade, pinta um arco-íris. Você bem que podia perdoar e só mais uma vez me aceitar. Prometo agora vou fazer por onde nunca mais perdê-la. E agora que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. A música Desejada é a música que escolhemos para esse vídeo dessa semana, que ela tem um significado especial pra gente, porque é uma música que a gente escuta desde a infância, mesmo que a gente nunca tenha cantado. É uma música que a gente já está acostumada a cantar dentro de casa ou a cantar na igreja. Para nós é uma honra mais uma vez estar participando e eu espero que vocês gostem. Eu navegarei no oceano do Espírito e ali adorarei ao Deus o meu amor. Eu navegarei no oceano do que me compreendeu.
sem